Pega leve, por favor. Vamos. Que bom. Beleza. Esse é dos grandes. Boa. Thank you.
Uma bebida. Thank you.
Thank you.
Thank you.
tem alguém aprovado. Feliz. Armas de... Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Entregando carga. É sempre bom te ver, Sam. Dá até vontade de chorar pensando em tudo que você fez por nós. Não se prenda por mim. Bom trabalho. Entregando carga. Obrigado por vir. Difícil acreditar que uma pessoa só carregue tanto. Não se prenda por mim.